Fala aí galera, tudo bem? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que vocês também. Hoje a gente vai estar passando a música Yeshua, do Fernandinho. É uma versão com uma pegada pianística, com movimentos na mão direita, mão esquerda, e para não ficar aquela coisa bem parada, né? Vou explicar passo a passo para vocês pegarem, né? E espero que vocês estejam crescendo, né, com essa explicação aí que eu vou dar. Eu achei bem legal, espero que vocês gostem também. A sugestão dessa música de hoje foi da Jennifer Baumgratz, eu acho, né? É difícil ler esse sobrenome aqui, espero não esteja pagando mico, mas não tem problema pagar mico não. Desculpa se eu não estiver falando o nome errado, né? Mas vai estar escrito aí, Jennifer Baumgratz, ou Baumgratz, alguma coisa assim. Tá, desculpa, Jennifer. Ela comentou lá no vídeo da música No Silêncio do Ministério Zoe, que tá aqui no canal também. Então confere, vai estar aparecendo um card bem aqui em cima, tá? Dessa música, confere lá, comenta, vê se você vai gostar, tá? Dá uma ajuda pro canal aí. Olha, e falando em ajuda pro canal, peço que você já deixe o seu like aí, ó, no botãozinho, ó, agora. Deixa aí o seu like. Comenta nesse vídeo, fala o que você achou, se você achou difícil, vamos nos comunicar, tá? Se você não for inscrito no canal, poxa, se inscreva aí, né? Não custa nada, dá essa força pro canal tá crescendo, tá bom? E compartilha esse vídeo, tá bom? Se você não dá like, o YouTube, ele vai entender que você não quer mais receber. Mesmo você tendo acionado notificação, ele vai entender que você não quer receber vídeos desse canal. Então você fica meio que por fora do que tá rolando. Mesmo que eu demore um pouco a postar vídeo, quando eu postar, você vai ficar de fora. Então deixa aí o seu like sempre quando você assistir os vídeos, né? Claro, se você gostar. Eu me esforço para que vocês venham receber alguma coisa, né, desse canal, venha acrescentar alguma coisa na vida de vocês, tá bom? Então, a versão da música Yeshua do Fernandinho vai ficar dessa forma aí. Vamos lá, vamos pro vídeo. Então galera, vamos trabalhar a música agora. Essa música ela vai ter Lá menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior e Lá menor. Yeshua, Yeshua. O dedilhado ele vai ser trabalhado dentro de cada acorde desse que eu toquei, né? Então, se eu tenho Lá menor, 1, Mi menor, 2, Fá maior, 3, Sol maior, 4, e depois eu volto com Lá menor, 5. Então, esse tutorial vai ser em 5 partes, né? Lembrando que é um tutorial não convencional segundo a original da música, é um tutorial acerca desse dedilhado. Então a gente vai ter 5 partes, tá? Então vamos lá para a primeira parte, que está dentro de Lá menor, tá? Vamos lá, pessoal. Essa primeira parte ela vai estar em cima de Lá menor, né? Vai ser referente a ele. E essa primeira parte ela vai ser dividida em 13 movimentos, né? Então,
aconselharia você escrever aí num caderno, né, com lápis ou caneta, de 1 a 13. Só uma sugestão de estudo, né, para você ter um melhor aprendizado, uma certeza, quando você for consultar e pesquisar. Só uma sugestão, tá? A primeira nota, o primeiro movimento dessa primeira parte, dentro de Lá menor, vai ser Lá e Dó, né? Vai ser as duas notas no primeiro movimento, dessa forma. Ok? O segundo movimento vai ser o Mi, tá? Então, um, dois, né? Lá e Dó no primeiro, no dois, o Mi, tá? Um, dois. O terceiro movimento vai ser a nota Lá, tá? Um, dois, três, ok? Lá com Dó, Mi, Lá. Um, dois, três. O quatro, eu vou tocar novamente o Dó, ou o Mi, perdão, tá? Um, dois, três, quatro, tá? Um, dois, três, quatro. E um outro conselho, existe, para alguns que estão entrando no teclado agora, né? O pedal de sustain. Ele serve para sustentar as notas. Por exemplo, eu aqui eu estou sem pedal de sustain, né? Sem estar pressionando. Então, quando eu toco uma nota sem sustento, ele vai ficar assim. Ok? Agora, ó. Agora eu estou pisando no pedal de sustain. Ela sustenta. Sem o pedal de sustain, eu não posso tornar isso um vício, entendeu? Então eu tenho que aprender também a tocar sem o sustain. Para caso chegar num momento eu não ter um sustain, eu não passar vergonha porque eu não sei tocar sem o sustain. Então, isso aqui, ó, de você segurar a nota, ela vai encorpar o seu dedilhado se eu tocar, né? Mas isso daí é para um outro vídeo. Então vamos lá. Primeiro movimento, um, segundo, dois, três e quatro. Um, dois, três, quatro, cinco no Dó, tá? O Dó vai ser o 5. Se você tiver enumerado, é só você ir no número 5 e botar Dó. Um, dois, três, quatro. Ó, perdão. Um, dois, três, quatro, cinco, tá? Dó. O 6 vai ser o Mi de novo. 6. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ok? O 7 vai ser o Lá, novamente. Lá. Vamos até o Lá agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá? Lá. O 8 vai ser o Mi de novo. Vai ficar dessa forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 vai ser o Dó. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá? O 10 vai ser Mi. Novamente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, que é o Lá. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 eu vou voltar pro Mi, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, tá? No Dó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Por isso, o escrever, para você não se perder. Então, se você não escreveu e está tendo dificuldade, porque, gente, são 13 notas nessa primeira parte do dedilhado, e sem você ter um apoio gráfico, pode ser que você tenha dificuldade. Agora, se você não quer escrever, então você dá uma pausazinha no vídeo e vai fazendo devagar, né? Mas eu aconselho sim escrever. Escreve de 1 a 13 lá e escreve as notas que eu falei em cada número, tá? Então, última vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
perdão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá? Essa foi a primeira parte. A segunda parte... Antes da segunda parte, perdão, eu vou ter uma frasezinha, né? Que ela é a passagem. Ela não faz parte da primeira parte. Porque a primeira parte é referente ao Lá menor, né? A segunda é referente ao Mi menor. A terceira é referente ao Fá maior. A quarta é referente ao Sol. E a quinta é referente ao Lá menor de novo. Então, essa partezinha que eu vou passar agora, ela vai conectar a primeira parte com a segunda. Né? Você vai fazer aqui, ó. Né? Essa vai ser a frase, ó. Mi, Lá, Dó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tam, tam, tam. Né? Depois de você ter feito as 13 notas, você vai tocar Mi, Lá, Dó. E aí vai entrar na segunda parte que eu vou passar agora. Então vamos para a segunda parte, que é em cima do acorde de Mi menor, né? Movimento 1, Mi e Si, exatamente esses aqui, tá? Movimento 2, Mi, que vai ser esse, tá? 1, 2, tá? 1, 2. Movimento 3, Sol, tá? 1, 2, 3. Movimento 4, Mi de novo. Então, 1, 2, 3, 4, tá? 1, 2, 3, 4. Lembrando, mantendo as notas pressionadas para você ter aquele controle do soar das notas para que a sua melodia não fique seca, né? Sem brilho. Não que você tocar sem o sustain ou sem manter as notas pressionadas. Não existe, é claro que existe para determinados efeitos que você quer fazer com a música. Então, você pode tocar sem sustain, não pressionando, pressionando e tocar também com sustain, né? Mas aqui eu quero que você pegue essa prática, né? Esse feeling aí. Então, vamos lá, novamente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, que é o Si, tá? 1, 2, 3, 4, 5, que é o Si. Então, se você tiver anotado aí, no 5 é a nota Si. Esse Si aqui, tá? Não esse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, que é o Mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 vai ser Sol. 7, tá? Então, vamos lá, conta até o 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 vai ser Mi, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 vai ser Si de novo, tá? Vamos lá, até o 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O 10 eu vou tocar Mi novamente, tá? Vamos até o 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? 11 vai ser Sol, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, o 12 vai ser Mi, né, vamos lá um pouquinho mais rápido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, perdão, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né, e o 13 vai ser Si, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Essa aqui é a segunda parte, tá? Você achou que não anotou, achou que tava rápido, volta um pouquinho o vídeo e vê nota por nota, tá bom? Da mesma forma que da primeira, né? Eu tenho essa passagem aqui, eu vou fazer, ó, a primeira. Né?
ter essa passagem aqui, ó. Mi, Lá, Si, para mim ir para a terceira, parte. Então, a primeira passagem vai para da primeira parte para a segunda vai ser Mi, Lá, Dó. A segunda passagem da segunda parte para a terceira vai ser Mi, Lá, Si, tá? Então, vou lá. Primeira parte, ó. Viu? Isso aqui não faz parte da primeira e nem da não faz parte da segunda parte. Ela é uma ponte, né? Que eu vou ligar a segunda com a terceira. Então, a passagem vai ser essas três notinhas aqui. Eu vou ter as 13, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tam, tam, tam. Depois do 13 eu vou ter, né, essas três notas aqui que vai dar, claro, 16 notas, né? Mas não vamos botar na sequência, não. Isso aqui vai ser uma passagem para mim entrar na terceira parte. Mi, Lá, Si. Ok? Beleza, pessoal, agora a gente já está na terceira parte e eu vou ter Fá e Dó como um, em primeiro movimento, tá? Um, segundo movimento, Fá, aqui oitavado, dois, um, dois, terceiro movimento, Sol, aqui, ó, três, um, dois, três, quarto movimento, Fá novamente, 4, 1, 2, 3, 4, e o quinto movimento aqui no Lá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Esse vai ser, essa vai ser a parte 3. Da parte 3 para a parte 4, eu vou ter essa frasezinha aqui. Ó, vou fazer a parte 3. Essa aqui vai ser a passagemzinha. Fá, Sol, Lá, Si. Essa aqui, ela não faz parte da parte 3, ela é uma passagem. Como eu tenho a passagem da primeira para a segunda, da segunda para a terceira, e agora essa frase aqui, ó, né? Fá, Sol, Lá, Si, vai ser a passagem para a quarta parte. Galera, parte 4, ela vai ser Sol e Si no movimento 1. Um, um, o dois, eu vou ter o Ré, esse Ré aqui, um, dois, tá? Um, dois, o três, eu vou estar nessa nota Sol, um, dois, três, um, dois, três, o quarto movimento vai ser o Ré novamente, quatro. 1, 2, 3, 4. O 5 eu vou ter o Si, tá? Esse Si aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E sexto, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí depois, né, essa parte 4, ela é mais curta, porque o tempo dos acordes é a metade, né, do tempo dos três primeiros, né? O 4 e o 5, eles vão ser bem mais rapidinho, né? Então ele vai ter só esses 5 movimentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, perdão, 6 movimentos. E aí vem essa passagem. Lá, do, Mi, Lá, Si, Dó, perdão, Lá, Si, Dó, ó,
lá, si, dó. Entendeu? Tan, dum, tan, dum, lá, si, dó. Essa vai ser a passagem, vai estar escrito aí. E enfim, a parte 5, né? Que está em cima do acorde de lá, menor. E a gente vai ter esse movimento 1 aqui, ó. Lá e dó. Tá? 1. 1. Movimento 2, mi. Né? 1, 2. 1, 2. Movimento 3 vai ser o lá, tá? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Movimento 4 vai ser o si. 1, 2, 3, 4. Tá? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O 5 vai ser o dó de novo. Tá? 1, 2, 3, 4, 5. Tá? 1, 2, 3, 4, 5. O 6 vai ser novamente o si, né? E aí a gente vai vendo a necessidade de se escrever, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? 6. Olha bem o que eu tô falando e a nota que eu tô apertando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O 7 vai ser o lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Né? Novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E o movimento 8 e 9 vai ser duas vezes o mi. 8, 9, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mi, mi. Tá? Mais uma vez devagar e uma vez rápida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá? Isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, né, dessa versão de dedilhado. E os acordes vão se repetir, né, lá, menor, depois para mi, depois para fá, depois para sol e volta para lá, né? Parte 1, parte 2, parte 3, parte 4, parte 5, aí volta para parte 1, entendeu? Vai ser sempre aquele esse ciclo, né, de repetição, porque são esses 4, esses 5 acordes que se repetem até o final da música. Espero que vocês tenham gostado, pega aí, aprende, né? Comenta aí, né? Fala se você gostou, se você não gostou, né? Mas eu te peço, deixa o seu like pelo trabalho, deu trabalho, gente, deu um trabalho legal, né? Eu faço, eu gosto muito do que eu faço, né? Mas aí também uma recompensa é o like que você deixa aí, o compartilhamento que você faz, tá? O comentário que você faz também aproxima a gente, né, sobre o que você quer, né, dando a ideia para o canal, porque o canal ele vai seguir um pouco pelo que eu tenho planejado para o canal e para os meus inscritos, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de comentar, de avaliar positivamente o canal se você gostou, é claro, e compartilhar esse vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação, tá? Você clica lá duas vezes até ele aparecer com duas
dos sinaizinhos do lado do sino, que parece que é o som do sino, né, tocando, porque você pode ativar a notificação na primeira vez. Na segunda vez é para todos os vídeos, na primeira é só para alguns vídeos ocasionais. Tá? Então clica duas vezes no sininho até aparecer como se ele estivesse tocando. E espero que vocês realmente tenham gostado e deixe o feedback aí, tá bom? Valeu e até o próximo vídeo.